Existem muitas estratégias para a gente crescer no YouTube e uma delas é a otimização dos nossos vídeos. A gente chama isso de SEO para YouTube. E dentre as técnicas de otimização para os nossos vídeos, tem coisas que realmente são uma grande bobagem, e o problema é que a gente acaba reproduzindo essas bobagens e ensina coisas que às vezes a gente não testa para saber se aquilo realmente tem algum efeito dentro do crescimento do nosso canal no YouTube. Se o YouTube, se o sistema, se o algoritmo leva aqueles fatores. Em consideração, um deles é renomear o nome do arquivo de vídeo e também da thumbnail, dar um nome com palavras-chave para o arquivo da thumbnail e para o arquivo do vídeo que sejam adequados ao conteúdo. E aí o sistema do YouTube, o algoritmo leria o nome do arquivo para levar em consideração se vai ou não vai ranquear bem os nossos vídeos nos resultados de busca. Bom. Eu fiz o teste e eu até admito que já ensinei essa bobagem há três anos atrás e de lá para cá eu venho ensinando que isso não faz a menor diferença e eu vou provar porque eu fiz o teste e eu vou provar que isso é bobagem. Então eu vou falar aqui o que não funciona para a gente poder parar de gastar energia com coisas que não dão certo e o que funciona do ponto de vista da otimização dos nossos vídeos. O que que o algoritmo do YouTube leva em consideração? <laughs> Olá, eu sou o Marcos Lemos do ferramentasblog.com. O algoritmo do YouTube, ele é uma ferramenta secreta da própria plataforma. Eles não vão revelar todos os seus segredos, mas tem algumas coisas que a gente sabe que funcionam na hora de otimizar, de deixar os nossos vídeos mais amigáveis para o mecanismo de busca. Assim o algoritmo consegue olhar para o nosso vídeo e determinar qual é o assunto e para quem recomendar aquele vídeo, quem realmente se interessa por aquele conteúdo e tem fatores de muito peso e que a gente precisa levar em consideração, tem outras coisas que têm pesos bem pequenos. E tem outras coisas também que são grandes bobagens, e infelizmente a gente acaba reproduzindo e ensinando essa bobagem. Uma dessas bobagens, e desculpa estar ins insistindo tanto nessa palavra, mas uma dessas bobagens eu mesmo já ensinei num vídeo que eu publiquei em dezembro de 2018. De lá para cá eu já não falo esse tipo de coisa. No próprio vídeo eu coloco um adendo dizendo que talvez isso não tenha grande relevância, mas a gente faz só porque todo mundo tá fazendo. Dá uma olhada nesse trecho. Eu falei aqui do nome do arquivo da imagem como um fator, e o nome do arquivo do vídeo também é outro fator. São pesos bem pequenos dentro das técnicas de SEO, de otimização, e algumas pessoas, alguns especialistas, chegam a dizer que isso não tem peso algum. Por via das dúvidas, é bom que no nome dos arquivos, tanto da thumbnail quanto do vídeo, você tenha ali palavra-chave ou uma expressão-chave relacionada ao conteúdo do vídeo. Pode até mesmo ter uma relação mais direta com o título do seu vídeo. Quero deixar claro que eu já não ensino esse tipo de coisa E eu resolvi fazer o teste Eu coloquei a prova se realmente o nome do arquivo Tem alguma influência na otimização dos nossos vídeos E o que, que eu fiz? Eu abri um gerador de caracteres e criei uma palavra que não existe Entrei na busca do YouTube, digitei essa palavra E provei que ela nunca tinha sido usada E não tem relação nenhuma com nenhum outro vídeo dentro do YouTube Depois eu peguei os arquivos de um vídeo do meu canal de dois dias Atrás renomeei o arquivo principal, o arquivo de vídeo, e também renomeei a thumbnail, o arquivo de imagem desse vídeo. Depois eu fiz o upload normal como eu faria de qualquer vídeo do meu canal. Peguei o arquivo com aquele nome completamente estranho, o arquivo de vídeo, subi para o YouTube. Dá para ver aí o nome do arquivo completamente estranho que eu deixei e fiz a mesma coisa no upload da thumbnail. A thumbnail também com aquele nome de arquivo completamente estranho. Então a gente tem vídeo e thumbnail com nomes iguais, completamente estranhos. Bom, isso foi há exatamente dois dias atrás quando eu publiquei esse vídeo. Só para você ter certeza, esse foi o vídeo que eu publiquei há dois dias atrás. O nome do arquivo tá aqui, esse nome completamente estranho e aleatório. Eu vou pegar esse arquivo e vou abrir o meu navegador numa janela anônima e vou pesquisar aquele nome de arquivo completamente estranho. Eu vou deixar o ponto MP4, que é a extensão do arquivo de vídeo, só para a gente ver se encontra alguma coisa e não nenhum resultado do mesmo jeito. Dois dias depois, nenhum resultado. Se eu tirar o ponto MP4 e pesquisar só pelas palavras, também a mesma coisa. Se eu colocar ponto .png, que é a extensão do arquivo da Thumbnail, a mesma coisa não encontra aquele vídeo. E para quem ficou em dúvida para saber se aquele vídeo tal tá ou não está ranqueado nos resultados de pesquisa, para saber se o YouTube já encontra aquele vídeo, vamos colocar o título do vídeo aqui completo, exatamente como eu digitei. E a chance desse vídeo ser encontrado e aparecer em primeiro lugar nos resultados de pesquisa do YouTube. É muito grande porque eu estou digitando exatamente com as mesmas palavras que eu digitei na hora de criar o título. Então vamos dar Enter e está aqui o meu vídeo, é o primeiro lugar. Aparece aqui um vídeo de anúncio, logo embaixo aparece um vídeo do canal do Gelli tratando sobre o mesmo assunto e coincidentemente também tem palavras relacionadas muito próximas ao que foi usado, mas está aqui o meu vídeo, é o primeiro resultado. Nós podemos concluir definitivamente que renomear o nome do arquivo de vídeo e o nome do arquivo de thumbnail, da capa do nosso vídeo, não afeta em nada no ranqueamento. Por uma questão muito simples, esses arquivos, eles são destruídos no seu original quando a gente manda para o YouTube. Quando a gente envia para o YouTube, o YouTube só lê o arquivo original uma única vez. Depois, aquele conteúdo é transformado e fragmentado em milhares de pedaços espalhados por todos os servidores da plataforma com um nome completamente Diferente. Por isso mesmo, se a gente fizer a mesma busca no Google, pelo Google Imagem, eu quero encontrar aquela minha thumbnail. Se eu clicar nessa thumbnail e depois clicar com o botão direito e escolher a opção salvar como, perceba que o nome original do arquivo já nem existe. O YouTube salvou esse arquivo como Max Has Default. Não tem nada a ver com o nome do meu vídeo, não tem nada a ver com o nome que eu coloquei para aquele arquivo originalmente. Se isso acontece com a capa do nosso vídeo, também acontece com o arquivo MP do vídeo como um todo. Por isso, essa estratégia ela não serve para nada. Bom, na verdade ela serve para uma coisa, a sua própria organização. Porque você precisa ter um backup dos seus arquivos de vídeo e de thumbnails no seu computador, em algum HD externo ou coisa do tipo. Tem que ter backup de todos os nossos vídeos. E aí, para você poder encontrar os seus vídeos, encontrar os seus arquivos dentro do seu computador, o nome ser adequado ao conteúdo, ter alguma relação ao conteúdo, facilita muito na sua própria organização. O que a gente sabe que realmente funciona. Do ponto de vista de otimização de estratégia de SEO, lógico, vem o título. Eu acabei de provar. Se você pesquisar exatamente o mesmo título que você colocou no seu vídeo, a chance desse vídeo ser encontrado entre as primeiras posições é muito grande. Então, você tem que pensar com estratégia essas palavras. E isso aqui também a gente não pensa só no algoritmo, a gente pensa no usuário. Como que as pessoas vão ler estas palavras e ter vontade de clicar para assistir? Porque a gente tem que ganhar. Clique. O título e a capa eles servem não só para otimização de SEO, porque o algoritmo também consegue ler a capa mas para atrair o clique. E isso aqui é a primeira linha de frente de análise do sistema. O sistema, o algoritmo, ele vai analisar se a sua capa e o seu título chamam a atenção das pessoas, se atrai o olhar e gera interesse do clique. E aqui entra o CTR, a taxa de clique dos nossos vídeos. O CTR é tão importante quanto o título, as palavras-chave que você colocou. Logo embaixo nós temos a descrição dos nossos vídeos e aqui o a 125 primeiros caracteres, praticamente a primeira frase de descrição do nosso vídeo, é também de extrema importância, porque esta primeira linha é o que aparece nos resultados de busca. O algoritmo analisa essas primeiras linhas. Lógico que ele analisa toda a descrição, por isso que você tem que apresentar o conteúdo do seu vídeo. Eu tenho por hábito escrever pelo menos três parágrafos apresentando aquele meu conteúdo intercalando com links de outros vídeos que tratam sobre o mesmo tema. Interligar os assuntos dos nossos vídeos também é muito importante. Além de colocar esse vídeo aqui dentro de alguma playlist, porque o algoritmo do YouTube, ele quer saber se esse vídeo tem relação com outros conteúdos do seu canal. É lógico, rolando a tela, nós não vamos desprezar as tags. Nós sabemos que elas têm um peso hoje ínfimo, quase sem nenhuma importância do ponto de vista de otimização para aparecer nos resultados de busca do YouTube. Essas palavras-chave, esse conjunto de palavras e expressões que a gente coloca aqui nas tags, elas têm muito mais um propósito de dizer para o sistema, para o algoritmo, quais são outras palavras e expressões que eventualmente as pessoas estão digitando e poderia ser de interesse o conteúdo. Mas é muito melhor que você pegue um conjunto de palavras e expressões e transforme isso num texto porque o algoritmo ele precisa de contextualização Palavras soltas não significam nada. Agora, palavras dentro de uma frase, dentro de um contexto, têm um significado muito mais importante e o algoritmo ele consegue ler esse texto e perceber a contextualização, a relação que as palavras têm umas com as outras. Já na área de tags, nós vamos colocar aquelas expressões e palavras que também servem ao conteúdo, mas que a gente não conseguiu transformar em uma descrição ou que tem alguma relação indireta e que a gente está dizendo para o YouTube: olha, se as pessoas pesquisarem estas palavras, elas também estão procurando o tipo de conteúdo do meu canal. Como isso é um exercício muito difícil de ser feito, a gente acaba se entregando em colocar palavras e expressões diretamente relacionadas ao conteúdo. Nada demais, não tem problema, pode colocar aqui o que você achar que tem relevância para o seu vídeo. E tem outra coisa que tem um peso gigantesco na otimização hoje do YouTube: eu já falei sobre essa grande novidade novidade, vou deixar link logo aqui embaixo na descrição, que é o que a gente fala ao longo do nosso vídeo. O algoritmo antes ele detectava com mais precisão o que era falado no início do vídeo e usava em consideração, levava em consideração aquelas primeir, aqueles primeiros segundos, aquelas primeiras palavras e expressões que eram usadas dentro do nosso vídeo. Mas agora o algoritmo leva em consideração tudo, todo o conteúdo do vídeo. Ele consegue transcrever toda a informação de um vídeo. A gente pode clicar nesses três pontinhos, depois abrir transcrição, que é praticamente a partir dessa transcrição que são geradas as legendas automáticas dos nossos vídeos. Você pode revisar e deve revisar as legendas. E o YouTube pega esses trechos e entrega esses trechos também em resultados de pesquisa. Por isso, aquilo que a gente fala ao longo do vídeo tem um peso muito grande. O algoritmo consegue entender o que a gente falou, ele vai relacionar essas palavras e expressões ditas ao longo do vídeo com relação ao conteúdo do título, da descrição, das tags, para poder determinar se vai ou não vai ranquear o seu vídeo bem posicionado com relação a outros conteúdos. Agora é claro que a gente também não pode esquecer a qualidade do nosso roteiro para ter retenção, para segurar as pessoas pelo maior tempo possível dentro do nosso vídeo, porque o algoritmo ele vai comparar que mesmo que o seu vídeo esteja muito bem otimizado em termos de palavras-chave, o seu roteiro, aquilo que você fala ao longo do vídeo tem total conexão com o título e descrição, com as tags, mas se as pessoas clicam, assistem o seu vídeo só por um pequeno período de tempo e abandonam o seu vídeo e partem para outros vídeos relacionados, o sistema do YouTube vai querer comparar quanto tempo as pessoas passaram assistindo o seu vídeo com relação ao tempo que as pessoas passam assistindo outros vídeos do mesmo tema. E se aqueles vídeos tiverem uma retenção melhor que a sua, eles vão ficar bem posicionados, mesmo que eles não sejam tão bem otimizados quanto o seu vídeo, porque nesse caso o YouTube ele considera a capacidade do vídeo de entregar o que foi prometido. Como que ele faz para testar se um vídeo entrega o que foi prometido? Retenção. Se as pessoas assistem aquele vídeo por muito tempo, por uma proporção maior do que o seu vídeo, significa que aquele outro está resolvendo o problema das pessoas. E aqui eu só estou falando de alguns destes pontos de otimização que são fundamentais, você tem que fazer em todos os seus vídeos e precisa observar. Algumas coisas fogem um pouco do nosso controle, mas outras coisas estão totalmente debaixo da nossa capacidade de produção, título, descrição, tags, uma capa chamativa, atrás ir o olhar e ganhar o clique das pessoas com uma capa e um título bem atraentes e ao mesmo tempo escrever bons roteiros, editar bem os nossos vídeos, tornar aquele conteúdo relevante e útil para as pessoas, para você ganhar o tempo e a atenção delas e mais ainda levar essas pessoas a assistir outros vídeos do seu canal, tudo isso o algoritmo leva em consideração para otimizar, para saber se o seu vídeo deve ou não deve aparecer nos resultados de pesquisa. E nesse caso, você tem Todo o controle, são coisas que você domina, você pode dizer e entregar. Para o algoritmo, são resultados do seu trabalho. Eu vou deixar outras sugestões aqui na tela sobre otimização, sobre SEO. Foi bom a gente derrubar algumas dessas bobagens e deixar claro aquilo que é extremamente importante. Se você observar estes fatores, a chance dos seus vídeos aparecerem bem posicionados nas buscas e ser relacionado a outros vídeos que estão bem posicionados nas buscas serão bem maiores. Então vai lá, dá uma olhada nesses vídeos, estuda mais sobre otimização e SEO. Aplicando o que funciona e testando realmente as coisas para saber se dá certo ou não dá certo. Eu espero você nestes vídeos. Até a próxima!